E aí pessoal beleza esse aqui é o Scooby, esse aí é o segurança da macinaria vocês podem ver aí, é um é um cão altamente perigoso <laughs> oferece alto risco aí para quem entrar aqui na macinaria pessoal o vídeo de hoje é fazer uma, uma escrivania uma encomenda que eu tive essa semana aqui e aí como vocês viram no início eu já aparelhei os pés dela agora eu tô, tô aparelhando as laterais para essa escrivania eu tô usando madeira pinos madeira que eu já tinha aqui e agora eu vou começar a fazer o lixamento, o lixamento nos pés. Essa é uma lixadeira caseira. Aí aí já já fiz o lixamento. Esse banco aí foi do último vídeo. É um banco rústico feito com encaixe. Então quem não viu depois vai lá dar uma conferida. Pessoal agora começa a fazer as marcações do, dos pés. Né? Eu estou marcando onde vai ficar as laterais que eu vou fazer o furo aí que ela vai ser feita com, com espiga, né? Encaixe espiga. E aí já fiz a marcação aí, já estou fazendo os furos. Esse, essa máquina aí é uma furadeira, uma furadeira horizontal. Essa máquina é muito boa para quem faz trabalhos, trabalhos rústicos, né? trabalhos em madeira. Aí dá para ver ela, ela por inteiro. E aí está fazendo os furos. Eu estou usando essa broca aí, ó, é uma broca para madeira da, da Indefema. Essa broca é muito boa, pessoal. Quem tiver interesse em adquirir uma broca dessa, eu vou deixar o endereço aí no fixado no comentário. Ela veio lá da Indefema. Essa é uma broca de 10 milímetros. Uma broca que vale a pena adquirir. Agora eu tô fazendo a marcação, a marcação das laterais, né? Eu vou fazer a espiga com dois cm e meio. Então eu marco dois cm e meio de cada lado, em risco aí, depois eu vou começar a fazer os cortes, né? E eu uso esse gabarito caseiro aí para fazer as espigas, né? E aí eu faço o corte dos dois lados. E eu vou deixar a espiga na mesma espessura do buraco que eu fiz lá na furadeira, né? E agora eu estou fazendo o corte aí com esse serrote japonês para finalizar a espiga, né? E essa escrivaninha vai ter duas gavetas. Então eu tô fazendo os cortes na parte da frente aí, onde vai ficar as duas gavetinhas dessa dessa escrivaninha. Já fiz o corte na, na tico tipo E agora eu tô aparando essa parte de cima aí do da espiga, né? Que é onde o buraco lá termina do, do pé da mesa. Tô fazendo o um lixamento nessa lixadeira roto-orbital e agora estou usando uma grosa para fazer o arredondamento aí da esquina da, da espiga. Pessoal, essa grosa aí é uma ferramenta muito antiga aí, o antigos, antigo, meu pai mesmo usava muito esse tipo de ferramenta aí. Hoje em dia quase ninguém nem, nem conhece. Eu tô fazendo começar a montagem, né? Tô usando o passo primeiro cola. Tô montando aí a, as duas laterais maiores, né? Tô usando esse sargento aí, esse sargento aí é o, o chamado o famoso pipe clamp. E aí já já apertei aí, tô usando prego, prego sem cabeça. E já terminei de fazer aí o a primeira parte. Agora estou montando a segunda parte, que é montar a estrutura toda, né? Continuo passando cola. Agora estou usando as duas laterais menores, né? Que fica, fica mais fácil a montagem. E aí passo bastante cola para a mesa ficar bem, bem resistente, bem firme. E vai ser o mesmo esquema. Eu vou, vou encaixar ela aí nos buracos, né? Na, nas espigas que foi feito anteriormente, né? E vou usar de novo o sargento para deixar ela mais, mais firme, né? Chegar mais junto aí na um sargento, e vou usar os mesmos pregos, né? Os preguinhos aí sem cabeça. E ela a estrutura tá praticamente pronta agora. De novo, usando o serrote japonês para aparar essa pontinha que fica para cima. Esse serrote aí, pessoal, quem tiver interesse tem lá na TUS BR. Vou deixar também o endereço aí no fixado no comentário. Agora eu vou fazer a união do tampo dela. A união do tampo, eu fiz um rasgo no meio dessas duas tábuas, e tô colocando uma ripinha no meio aí. No final vocês vão ver que fica uma colagem perfeita, pessoal. Fica quase imperceptível. É difícil de ver que tem uma emenda lá de tão, tão boa que ficou essa colagem aí. Estou usando esse sargento. Esse sargento também é um sargento caseiro. Eu fiz ele, deve ter uns 7 anos. Esse sargento aí é o chamado Dolby, Dolby Clamp. Esse sargento aí eu fiz na época vendo um vídeo da Valdênia Caracas. Eu vi um vídeo dela fazendo esse sargento também fiz. Agora estou fixando aí as laterais, pessoal, na... E aí depois eu vou fixar as corrediças de onde vai a gaveta, né? E aí já tá tudo fixado a estrutura onde vai a gaveta. Eu coloquei essa peça em cima aí para melhorar a estrutura da mesa. E agora eu vou pegar as medidas para fazer as gavetas, pessoal. As gavetas é bem, é bem fácil assim, bem prático de fazer. Primeiro você pega as medidas, passa pro, pro papel para você não se perder depois. E aí com, a, com as medidas já prontas aí no no, no papel, agora é só Começar a montagem. Pessoal, a, a profundidade da gaveta a gente já tem, né? Falta descobrir só essa do meio. Para descobrir quantos centímetros vai essa do meio é fácil. Você pega a medida total lá do espaço que você tem e você vai diminuir as duas laterais, que no meu caso aí deu 3 centímetros e depois você vai diminuir a corrediça, que são dos dois lados, que dá 2,6. Então a medida total você vai diminuir 3 centímetros no meu caso, das laterais. Mais 2.6 das corrediças Que aí você vai ter a medida dessa Dessa peça do meio aí Agora eu tô fazendo a montagem, também bem prático, né Parafusando aí Como é uma escrivania, é uma gavetinha Rasa, né, só para Pôr um caderno, um lápis, essas coisas assim para não ocupar muito espaço E aí já tô parafusando, tô usando O fundo aí, esse MDF de, de 6mm E agora eu vou Fixar a corrediça Pessoal, a corrediça usa esse gabarito aí, ó que aí a corrediça eu deixo ela rente com o fundo da gaveta. E aí eu coloco esse gabarito e deixo a corrediça preso a ele e, e preso ao fundo da gaveta, né? E aí eu vou parafusando. Que no final ela vai ficar rente o fundo da gaveta. Que fica mais fácil depois para eu, eu parafusar ela lá e fixar. Agora eu estou fixando a outra parte dela lá, lá no móvel, né? Eu deixo ela uns 4 milímetros acima, né? Para o fundo não ficar rapando lá na, na madeira, né? E é, aí vai ficar uns 4 milímetros de brecha lá pra ela correr de sem sem pegar no fundo. Eu sempre coloco essas borrachas aí, pessoal, no, no, nas mesas que eu faço aqui, mesa, cadeira. Eu sempre coloco essas borrachas aí que eu tenho aqui. Borracha reciclável que eu achei na rua. Agora para colocar a frente da gaveta também é fácil, pessoal. Eu coloco dois parafusos, deixo a ponta dele para fora. Depois eu coloco aqueles calços lá e bato a peça aí, ó. E o furo sai certinho, como vocês viram, bem prático, você só dá uma batidinha com aquele martelo lá Que ela vai apontar aí na, na frente da gaveta Você só faz um furinho depois vem Parafusando, bem prático Eu já estou fazendo o lixamento aí do tampo Aí já dá para ver pessoal Que a, a emenda ficou muito boa Ficou boa demais essa emenda com essa, com essa ripinha no meio Agora eu vou passar a seladora Uma dica pessoal, hoje estava frio e eu sempre aqueço a seladora, porque se ela se aplicar ela assim em dias frios, ela vai esbranquiçar, ela deixa a madeira meio esbranquiçada. E aí, você usando aí um secador, um soprador térmico, você dá uma aquecida nela, ela não vai dar esse problema de esbranquiçar. Eu já tô passando aí a seladora. Depois passei verniz e aí já tá pronta a mesinha, pessoal. Agora é só entregar tá as duas gavetinhas aí, ó. E eu já entreguei, a cliente gostou bastante. Aí, pessoal, como eu tava falando antes, a emenda ficou quase imperceptível. Então, é uma ótima dica aí. E é isso aí pessoal, o vídeo está chegando ao fim. Espero que tenham gostado. E essa mesa ficou com 90 cm de comprimento, 45 de largura e 75 cm de altura. E é isso aí, pessoal. Valeu, se inscreve aí, dá uma curtida, comenta, compartilha.